Estamos de volta com o nosso programa da Comunidade. São 11 horas e 47 minutos. Hoje é quinta-feira e sabe o que tem hoje? Tem saudade dos velhos tempos, né? O pessoal que está aí com aquela melancolia, aquela nostalgia dos tempos antigos, vai ter baú do rock hoje com especial. Foi embora, New Age, é isso? New Age 2? Como é que vai ser hoje lá o baú do rock, meninos? É um especial synth pop New Wave, a parte 2, que a gente já fez o primeiro especial, então pediram muito para repetir. Que é aquele tempo do New Wave com a-ha, Billie Idol, New Order, aquelas coisas todas. E a gente está aqui com o Fernando DJ Cybertec para poder trazer essas informações para a gente e dizer que tem mais uma edição do Baú do Rock. Começa que horas? A partir das 18 horas já tem um happy hour, né? Como sempre, né? De 18 às 21. E durante o happy hour a pessoa não paga. Então se já ficar lá para a festa, chega cedo e já entra. E fica não na faixa. Não paga a entrada do da festa. Da festa, exatamente. Do baú do rock. Exatamente. Quem chegar 21, às 6, vai, fica direto lá, já não paga. Já não paga. Começa que horas o baú mesmo? A festa começa às 22, né, Sam? A festa começa às 22, a banda vai entrar entre 11 e meia, meia-noite. E vai ter também um voz e violão antes no happy hour. E quem tem aplicativo móveis, no caso o Uber e etc. De transporte. Também mostrando, entra gratuito lá no porão. Como assim? É, se ele for, né? Usou. Fui pro porão de aplicativo. Isso. Não paga a entrada. É mesmo, é? Vocês estão de parceria com o pessoal. É legal, eu acho interessante isso. Eu sou muito favorável à democracia e eu tenho liberdade de escolha. Eu sempre disse aqui que cada um tem que... A gente tem a concorrência, tem a vida, é para isso. Então tem que melhorar o atendimento do serviço para poder ter a preferência do cliente, né? Exatamente. Faz o convite para todo mundo de novo, Fernando. Bom, hoje a partir das 18 horas, happy hour, e a partir das 22 começa o projeto Baú do Rock, Noite Synth Pop New Wave Parte 2, com a banda Rockaholics, DJ Cybernet e DJ Fernando Araújo. E quem que vai estar lá a partir das 6 horas no Voz do Violão? Bem, Fábio Aguiar, para poder aquecer as turbinas, né? Isso. Muito obrigada, viu? Obrigada, meninos. Nós que agradecemos. Muito obrigado, mais uma vez. Tá todo mundo aí envolvido com o Baú do Rock. Você já sabe que quinta-feira é dia de extravasar, né? Então você que tem do outro lado acompanhando a gente, continua ligado aqui no programa da comunidade, que a gente continua com as informações para você que tá aí do outro lado. E olha, gente, vou trazer para vocês aqui informações de hoje cedo, viu? Quem tava nessa correria toda de trânsito, viu aí que teve uma grande paralisação, manifestação nas zonas sul e leste e o engarrafamento de mais de 10 quilômetros, né, Emerson? A parte da zona leste da cidade, zona sul de Manaus, ela parou completamente nas primeiras horas do dia, né? Foi uma manifestação aí dos mototaxistas que estão pedindo a regularização dos mesmos, né? Pedindo a fiscalização isso, dos fiscalização e regularização, né? Também dos mesmos. A cidade completamente parou. E as outras áreas da cidade de Manaus não pararam, mas sofreram a influência da manifestação, o reflexo dessa manifestação lá na bola do Armando Mendes, ali na bola onde tem ali do distrito, que dá acesso. A bola do Armando Mendes, né? Aí tem a bola do São José, aí tem a bola do Coroado, as três bolas principais da cidade pararam completamente nas primeiras horas desta manhã. E o Juscelio Paiva tem mais informações aqui na tela. Olha, Márcia e Emerson, o caos foi aqui mesmo, na rotatória, que é conhecida aqui como a rotatória do Armando Mendes, da zona leste de Manaus. Os mototaxistas, eles já haviam anunciado ontem mesmo essa paralisação que ocorreu na manhã desta quinta-feira. Pelo menos 200 deles, eles se posicionaram aqui nessa região. E o que ocasionou realmente é o que se esperava de uma manifestação. O trânsito aqui ficou bastante complicado, um verdadeiro caos. Ônibus do transporte coletivo, carros de passeio e principalmente as rotas, os micro-ônibus que fazem o transporte de trabalhadores do Distrito Industrial de Manaus. Olha só, nesse momento, pouco mais de 7 horas da manhã, quando o grupo de mototaxistas seguiu no comboio para outras ruas aqui da Zona Leste
de Manaus. Mas nas primeiras horas, inclusive, isso aqui ficou um verdadeiro caos. Nós ainda chegamos a pegar parte da Zona Leste completamente parada e os trabalhadores do distrito tiveram que seguir a pé. Agora, essa manifestação, ela foi realizada pelos mototaxistas, pelo menos um grupo de 200 deles, para reivindicar a situação, um problema que já é antigo, Marcelo Asmar, que é a situação dos mototaxistas que atuam de forma clandestina aqui na cidade, principalmente nas zonas norte e leste aqui da capital. Eu vou conversar agora com o presidente do Sindicato dos Mototaxistas, que é o Anderson Souza, que vai passar mais detalhes. Anderson, era uma manifestação anunciada e que foi da forma que vocês queriam? É, nós não tínhamos a intenção de causar prejuízo para ninguém, ao contrário. Todas as manifestações que nós fazemos, o maior prejudicado somos nós mesmos, já que paramos as nossas atividades para exigir do poder público que cumpra seu papel. Inclusive, eu quero ressaltar aqui que nós, antes de tomarmos essa decisão, nós tivemos uma reunião com o superintendente, que ocorreu há mais de 30 dias. Um acordo foi firmado entre a categoria que estava presente e ele. Esse acordo, se ocorresse realmente, com certeza a categoria ficaria, vamos dizer assim, satisfeita, já que o único pedido foi justamente que ele viesse fazer a fiscalização que beneficia o legalizado e automaticamente ajuda a Prefeitura Municipal de Manaus, já que as motos apreendidas, cada uma delas é arrecadada em média R$ 1.350, que é o que se ganha, que a SMTU arrecada através da arrecadação das motos apreendidas. Mas, infelizmente, o poder público não cumpriu com um acordo e abriu precedente para que o mototaxista viesse aqui apenas dar um aviso. Isso só é um aviso. E deixo claro que nós já temos aí uma reunião pré-agendada com outras categorias, dentre elas os taxistas, que já nos procuraram também. Temos aí uma possível aliança com os alternativos executivos para que essas classes legalizadas possam se unir e fazer um ato ainda maior. Muito obrigado ao Anderson. E olha, Márcia, mais cedo, por conta do trânsito, nós não conseguimos chegar no início da manifestação, mas houve confronto aqui. A polícia tentou dispersar os mototaxistas, inclusive o vice-presidente do sindicato, ele foi atingido com balas de borracha. Não, eles chegaram do nada já e eles são tão armados e nós não estamos, já chegaram metendo bala em nós. E nós estávamos na frente tentando pedir calma e aí já chegou atirando e foi mais de 10 mototáxis atingidos com bala de borracha. Agora vocês numa manifestação legítima pedindo aí, reivindicando uma coisa que é a retirada dos clandestinos aqui da capital. É, a nossa manifestação é legítima porque a gente paga imposto e não tem direito de trabalhar. Enquanto as pessoas não pagam nada e rodam de qualquer jeito, entendeu? E o prefeito com 8 fiscal há 7 anos, vai fazer 7 anos e não muda, não contrata, não coloca a gente para fiscalizar, entendeu? Então é complicado. Obrigado, Juscelio, pelas informações. Em nota, a Superintendência Municipal de Transportes Urbanos informa que tem combatido o transporte clandestino e passageiros, né? Essas operações de fiscalizações serão intensificadas pelo órgão, né? E nesta semana, a SMTU já realizou apreensões de 60 mototáxis, né? 60 motos, né? Que estavam trafegando, trabalhando clandestinamente na cidade, em diversos pontos da mesma. É interessante porque eles participaram por uma licitação, pagaram para poder caracterizar as motos, gastaram e agora eles estão competindo numa concorrência desleal porque os clandestinos não pagam nada. E a maioria dos clandestinos, né, são assaltantes, né? A verdade é essa. 11 horas e 56 minutos, a gente volta a falar da queda de um avião de pequeno porte com 5 pessoas, minutos depois da decolagem ali do Aeroclube de Manaus. Ele caiu em um terreno logo à frente do Aeroclube, em um terreno de uma empresa privada. 3 pessoas morreram na hora, o piloto Robson Castilho, o copiloto Hernandes Rogério e um dos passageiros, que inclusive já teve os corpos removidos pelo Instituto Médico Legal. 2 foram atendidos e estão em estado gravíssimo no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio. O nosso repórter que está lá acompanhando o estado de saúde dos 2 que foram atendidos, Valdir Adriano, os dois estavam em situação gravíssima. Um estava já sendo submetido a um procedimento cirúrgico, o outro estava tentando ser reanimado no setor de emergência. Valdir, conta pra gente como é que tá a situação dessas 2 pessoas agora aí no João Lúcio, Valdir.
A gente recebeu a informação da equipe médica de que a vítima, a segunda vítima que estava sendo estabilizada, finalmente conseguiu aí reagir aos estímulos e foi estabilizada, já está apta à cirurgia. Trata-se de um homem entre 42 aí e 50 anos, segundo informações da equipe médica. A primeira vítima que deu entrada aqui mais cedo também já estava com quadro clínico estável e foi submetido à cirurgia. Está passando por cirurgia nesse momento que falamos aqui. Ele tem entre 50 e 60 anos, pela aparência, aqui, segundo informações da equipe médica do João Lúcio, que atendeu essa ocorrência. Daqui a pouco eu vou trazer mais informações, porque a jovem que está responsável aí por fazer o levantamento desse caso também, ela acabou de entrar na sala de politrauma e também lá nas proximidades do centro cirúrgico, lá no, quando subiu, agora há pouco, para pegar mais, informações mais atualizadas sobre esses dois sobreviventes a esse acidente aéreo. Muito obrigada, Valdir Adriano, que acompanha e traz as informações para a gente. Segundo as informações de Valdir Adriano, um dos passageiros que recebeu o primeiro atendimento já estava sendo submetido a procedimento cirúrgico, estava com o quadro estabilizado, enquanto o outro estava na sala de reanimação de urgência e emergência para que ele tivesse o quadro estabilizado, já que quando se fala em quadro instável, significa que ele pode morrer a qualquer momento. Então a equipe médica do Hospital de Pronto-Socorro João Lúcio estava estabilizando esse outro passageiro para que ele pudesse ir para o centro cirúrgico. Dois passageiros graves, politraumatizados, ou seja, com várias fraturas, tanto pelo corpo quanto traumatismo craniano. E a gente continua aqui acompanhando as informações. Outros dados que a gente acaba de receber aqui pela nossa produção é que o vice-prefeito do município de Borba já estava no aeroporto aguardando a chegada desse grupo de empresários, desses três empresários, que seriam investidores do município. Então, era a segunda vez que eles iam ao município de Borba. O vice-prefeito estava aguardando Toninho Cidade, estava aguardando a chegada deles dos três empresários para conversar sobre investimentos na área de turismo no município de Borba. Nós trouxemos aqui a foto do piloto Robson Castilho, que mencionou lá no comentário dele no Facebook que dali a algum tempo, alguns minutos, ele passaria em cima da casa dele. Ele era um piloto de Nova Olinda, atuava aqui na cidade. Ó, você está acompanhando agora, ele vamos fez rever. Uma publicação, né, uma rede social, né? Dizendo que daqui a pouco mais, passando em Nova Olinda, né, um voo, né, em cima da minha casa. E lá vamos nós, né? Ele era de Nova Olinda. Há quatro horas praticamente, né, três horas atrás. Ele era de Nova Olinda, estava na cidade como piloto de aeronave, né, e a gente está trazendo aí para você a última postagem do Robson Castilho, piloto dessa aeronave, que supostamente sofreu uma pane no momento em que decolava do aeroclube. Eles tentaram fazer uma volta para voltar para o aeroclube, mas infelizmente perderam potência, o avião estolou, ou seja, perdeu completamente a potência e caiu de bico. A gente consegue perceber isso claramente nas imagens que você está acompanhando do acidente. O avião está completamente destruído, a frente do avião completamente destruída, a cauda foi preservada no impacto. Nós vemos agora as imagens do atendimento do serviço de urgência e emergência da Prefeitura do SAMU. Que está lá no Hospital João Lúcio, e as informações estão chegando a todo instante. São 12 horas em Manaus, né? Não perca essa hora. E você que acabou de chegar no programa da comunidade, estamos noticiando desde cedo, nas primeiras informações, a queda de um avião, né, que até o momento três pessoas morreram e duas pessoas estão no Hospital João Lúcio gravemente feridas, né? Então, para você que está acompanhando agora, você da cidade de Manaus, você de todo o interior do Amazonas, isso aconteceu aqui na nossa cidade. O Valdir Adriano acabou de entrar de novo conosco, já entrou cedo dizendo que uma das pessoas estava sendo submetida a procedimento cirúrgico e que a outra estava tentando, a equipe médica tentava estabilizar o quadro de saúde, né, a pessoa, e ele entrou ainda há pouco dizendo que a equipe estava conseguindo estabilizá-lo para que ele fosse submetido a um procedimento cirúrgico, já que todos os dois pacientes tinham aí um quadro de politraumatismo, ou seja, de várias fraturas pelo corpo, inclusive fratura craniana, né, fratura na cabeça. E as informações que são empresários, né, que estavam indo para o bairro, para o município de Borba, né, são investidores na área de turismo, né? Isso. Na área de turismo. Estavam indo pela segunda vez, já tinham ido a primeira vez, estavam indo a segunda vez. O vice-prefeito lá de Borba estava lá aguardando eles no aeroporto, né? E essas são as informações
está chegando a todo instante aqui na nossa redação. A gente vai para um rápido intervalo com essas imagens e daqui a pouquinho a gente está de volta. Não sai daí, não.